som da rua. Aqui é som da rua. Aqui é som da rua. Dona Mariana, Léo, Léo, Léo. Dona Mariana, Léo, Léo, Léo. Lava a roupa com sol ali. Uma trouxona de roupa assim. Lava, lava, lavadeira, lava a roupa do seu senhor. Toda vida a gente cantava na beira do rio, mas lá nunca teve a ideia de aproveitar o canto que a gente cantava, né? Então juntou todo mundo junto com a gente e a gente começou a cantar esses cantos que as mães da gente cantavam, as vó cantavam. Bota a roupa, senhora! Casinha de bambuê, borracha de bambuá, auê, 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 auê. Então, em 91, criou-se a Associação Comunitária das Lavadeiras de Homenagem e hoje congrega 36 mulheres que vivem lavando roupa, sobrevivem lavando roupa para as pessoas da cidade e um grupo canta e viaja comigo fazendo shows por aí afora. Eu vendi a minha aguinha, emprestei o meu didal, só falta eu vender meu ferrinho de engomar. Adeus, goma, adeus, goma, adeus, ferro de engomar. Mas desde criança eu gosto de cantar. À noite eu olhava as crianças que eram mais novas do que eu, aí eu começava a cantar. E não é isso que eu dessa idade, para eu dizer dos que tem conhecimento, fala que eu sou uma cantora, né? Se eu soubesse, tá chorando porque não tem um chapéu. Cala a boca, minha amiga, o furcão vem do céu. Piau nadou, piau nadou, nadar. Piau nadou, piau nadou no mar. Às vezes você está cantando sozinho, vem um ajuda, vem um pouquinho de outra ajuda. Aí vira uma música. O seu coração abre, parece que quanto mais você canta, mas você tem vontade de cantar. Que na hora que eu tô cantando, eu esqueço do que tá lá fora. Palma do Rio, sou piloto do navio. Agora... Eu acho que eu sou feliz com essa idade que eu tenho, demais. Enquanto a gente vive, depende da pessoa, da cabeça. Se tiver cabeça e não fazer nada, não adianta ter cabeça, né? Palma do Rio, sou piloto do navio. Agora em toque, pesca de passo macio. Agora que eu quero ver como colheita. Boiador atravessa o rio, meu boi. Isto é Som da Rua.